Salesiana Brasil de Escolas tem uma grande parceira que comunga conosco na elaboração de políticas e estratégias educacionais e na realização de programas e projetos para o que há de melhor na formação dos nossos estudantes. Os materiais didáticos digitais, a plataforma adaptativa EDB e agora com o lançamento da EDB Edu, estamos providos de soluções educacionais que efetivamente colaboram para o ensino de qualidade, não só para ajudar nossos estudantes a enfrentarem os grandes desafios da vida, mas também para desenvolverem suas potencialidades e seus talentos. A EDB Edu nasce como uma plataforma robusta, aliada a um ensino personalizado, a um ensino híbrido, disruptivo, que vem para somar com a Rede Salesiana Brasil de Escolas. Criamos a plataforma EDB Educação com a ideia de proporcionar um ambiente de interação entre todos os membros da Rede Salesiana de Escolas. Nela você poderá conectar-se com colegas, professores e demais membros da comunidade educativa, manter-se atualizado sobre as novidades, realizar atividades como prova, simulados. Nela você também poderá realizar videoconferência com as suas conexões, entre outras novidades que ainda estão por vir. Colaboração e comunicação. É esse o desafio que eu lanço para vocês, a fim de que possam aproveitar ao máximo dessa nova oportunidade da nova plataforma EDB Educação. É a RSB conectada com você em direção à educação 3.0.